dueto do Palhati foi a escolha para o lançamento do segundo Festival de Ópera de Goiânia. Patrícia Melo é do Paraná e escolheu Goiânia para estudar canto, isso há mais de 15 anos. Tem professores de canto aqui que são fantásticos. Eu, quando eu decidi vir estudar aqui, eu vim para estudar com a Ângela Barra, a doutora Ângela Barra, que é um nome, assim, fantástico dentro do nosso cenário de canto erudito. E eu vim por causa dela. O festival é uma parceria com a Universidade Federal de Goiás. Serão apresentações em vários lugares da capital, de graça ou com preços simbólicos de R$ 10. A programação está no site da Prefeitura. Além de levar a ópera para todas as classes sociais, a intenção é que o evento deixe de ser anual e se torne permanente. E assim, que os cantores líricos goianos tenham mais oportunidades para mostrar o talento. E um jovem que muitas vezes tem o dom, mas não tem condição de se manifestar, a ver pessoalmente aquilo que se viu aqui com duas simples apresentações, essa pessoa vai se manifestar e vai se tornar um artista na área, eu não tenho dúvida disso. O acesso a esse tipo de cultura em nossa cidade, apesar de Goiânia ser um celeiro de cantores líricos, de música clássica, o acesso à população não consegue ter o alcance sem uma parceria dessa envergadura. Então, entendemos que isso é um passo decisivo naquilo que o prefeito falou aqui, transformar Goiânia num polo de difusão de cultura para o país. Poucas pessoas sabem, mas dezenas de cantores líricos goianos ganham os cenários nacional e internacional. Por isso, o estímulo para que essa arte seja acessível a todos. Conversando na rua com muita gente, eu vejo que elas não têm acesso à informação. Elas não veem que a gente tem vários concertos que, inclusive, são gratuitos. Quase todos são gratuitos, né? Então, falta um pouquinho, sim, as pessoas conhecerem ainda.